Olha aí, galera. Olha o tamanho dessa gameleira que tem aqui, ó. Oh, bruta. Ela matou a planta. Olha aí a grossura da bicha. Tamanho. Parece um pé de imbu. Ela nasceu dentro dessa planta aqui, ó. Não sei que planta era. Elas são tipo uns parasitas, né? Ela nasce dentro da planta, enrola na planta, mata. E aí, toma de conta aí do espaço. Essa aqui é gigante, viu? Eu não tinha visto uma dessa aqui, não. Aqui, essa parte aqui é da planta que ela nasceu dentro, né? Vou só o tronco aqui. Aqui tem um caveiro do lado. É gigante, gigante. Pois é.